Ganhar presente é muito bom. E é por isso que meu avô Tilim procura sempre presentear os clientes da Rede Fácil Construir. Muito feliz. O pessoal aqui tem um sangue bom. As vendedoras, Tilim. Não é à toa que aqui os clientes têm de 20% a 30% de desconto nas compras à vista. E a prazo, parcelado em até 10 vezes no cartão de crédito. Cidade Dantas, Rede Fácil Construir. Há 25 anos fazendo parte de sua vida. Estamos aqui com Sebastião Lúcio, analista judiciário do TRE em Parelhas. Ele irá nos esclarecer algumas dúvidas sobre esses dias que antecipam as eleições. Em Parelhas, nós temos 49 sessões. Eu vou estender a informação também para Equador e Santana, se você me permitir. Equador, temos 13 sessões funcionando. E Santana temos 8. Então, a divisão por colégio, em Parelhas, são 8 sessões no Barão do Rio Branco, 3 sessões no Inácio Miranda, 2 sessões no Manuel Norberto, 1 sessão no Bernardino Sena, 9 sessões no Arnaldo Bezerra, 11 sessões na Coepá, 7 sessões no Monsenhor, 4 sessões na Terezinha Castro e 4 sessões no Dom José. Em Santana do Seridó, nós temos 4 sessões no João Vilar, 3 sessões no Antônio Basílio, 1 sessão na Creche Casulo do Tuiuiú. Em Equador, nós temos 4 sessões no Costa e Silva, 5 sessões no Isabel Ferreira, 4 sessões no Dom Manuel. Isso totaliza, em Parelha, 16.634 eleitores, em Equador, 4.901 eleitores, e em Santana, 2.377 eleitores aptos. Ocorreu alguma mudança nessas sessões aqui em Equador ou em Santana? A mudança que ocorreu, basicamente, e que permaneceu já em 2010, que o CAIC era um dos colégios, falando de estrutura, primeiramente. O CAIC era um dos colégios que funcionava até 2010, a gente teve que alterar para a COEPA e essa mudança permaneceu. Em 2010, na COEPA, nós tínhamos 10 sessões e aumentou uma, ficaram 11 na COEPA, certo? A mesma coisa em Santana, que antes só tínhamos 3 sessões no João Vilar, também aumentou mais uma, foram para 4. Enquanto que nos demais locais não houve alterações nesse sentido, nem estrutural, nem de número. Hoje, quais são as preparações para as eleições daqui para domingo? Hoje nós estamos preparando as pastas dos mesários, separando as urnas por cada rota que nós vamos fazer a instalação amanhã, sábado, né, dia 6. Separando cartazes hoje, separando caderno de votação, separando pastas de mesários e supervisores, separando outros materiais necessários. Para amanhã, pela manhã, nós vamos nos dividir em 3 equipes e essas equipes, cada uma vão tomar um rumo, uma rota, e amanhã pela manhã vão ser montadas, instaladas as urnas, as sessões preparadas dos colégios, para quando chegar domingo pela manhã já estar tudo bonitinho, preparado, arrumado, para os mesários darem prosseguimento, darem início efetivamente ao processo eleitoral. Sebastião, já que não está podendo mais ter comício, quais são as manifestações que os candidatos podem fazer até o domingo? Além da visitação pessoal, né, que nós chamamos de abordagem pessoal, vai falando com o eleitor, visitando a casa dele, ainda é permitido para os candidatos, partidos e coligações ter caminhada, carreata, passeata, né? Mas em nenhum momento pode alguém já estar falando em tom de comício nesses locais. Pode ainda ter a propaganda volante, que é a que nós temos conhecimento. Um carro vai isolado, levando ou músicas, ou jingles, ou até mensagens do candidato. O que não pode é o candidato ao vivo dar uma mensagem, porque já é comício, certo? E basicamente hoje e amanhã, sexta e sábado, o que pode é essa
manifestação. Como isso realmente está completamente vedado. Em relação aos dias, hoje e amanhã tem o candidato certo para o dia? Bom, houve uma divisão de datas no dia que foi feito o sorteio, já para dividir também as datas do comício. Sexta-feira, hoje, quem pode fazer a manifestação tanto é o Partido Socialismo e Liberdade, isso aqui em Parelhas, certo? Falando de Parelhas, Equador e Santana não me vem à memória. Mas falando de Parelhas, que é um caso sui generis, especial. O Partido Socialismo e Liberdade, ele pode fazer hoje, tendo a rua Zé Roque como linha divisória, da Zé Roque para a zona, a zona norte, né? Ou seja, que engloba Praça Arnaldo Bezerra, Avenida Mauro Medeiros, bairro São Sebastião, ali para baixo da cidade, como a gente chama aqui. Enquanto que a coligação do Rumo ao Novo com Deus e o Povo, que tem o candidato Humberto como, digamos assim, aquele que é candidato a prefeito Humberto, ele vai usar da Zé Roque como linha divisória para cima, que aí entra o bairro Cruz do Monte, entra uma parte do bairro Maria Terceira e tudo mais. A rua Zé Roque, ela não pode ser utilizada porque ela é uma linha divisória para essa questão de carreata, passeata, comício e até a própria propaganda volante. Mesma coisa para amanhã. Também o pessoal, isso foi acordado, o pessoal também pode fazer manifestação amanhã na mesma zona norte, né? Tendo a Zé Roque como linha divisória. Só que amanhã, sábado, quem tem a manifestação de carreata, passeata, propaganda volante na zona sul, pelo outro lado, é a coligação Parelha no Rumo Certo, que tem o candidato Francisco como seu candidato a prefeito registrado. Então é isso que vai ter essa divisão. Em relação a domingo, o que pode e o que não pode acontecer? Olha, domingo, muitas coisas assim. Domingo não pode discurso, não pode aglomeração em torno de candidato. O candidato ficar lá postado como um manequim de loja, esperando o povo chegar perto dele. Isso vai ser dispersado, até porque isso pode configurar um crime de boca de urna. Então os candidatos, muito cuidado quando estiverem andando na rua. Ninguém está proibido de andar. Eles podem transitar, o direito de ir e vir é garantido, mas o direito deles se fiscalizarem é garantido. Agora, todo cuidado é pouco para não, onde ele estivesse dirigindo, ir uma romaria atrás, uma procissão atrás, e também onde ele chegar, parar e começar a gente a, digamos assim, a rodeá-lo. Ele tem que ter muito cuidado nesse sentido, porque isso vai ser disperso. Não pode ficar dessa forma. Isso é uma questão. Outra questão é que não só o candidato tem que tomar esse cuidado, mas também os eleitores não podem estar se aglomerando nesse dia, principalmente se tiverem com camisas iguais do mesmo candidato, ou se tiverem com camisas diferentes, mas comportando bandeiras. Por exemplo, digamos, três eleitores com vestimentas diferentes, mas portando bandeira de um candidato dentro de um colégio de votação. Eles vão ter que ser dispersados, porque configuram a aglomeração que não é permitida, certo? Supervisores e mesários já foram orientados, a gente já também mandou um ofício para os partidos, orientando eles nesse sentido. Outra questão que a gente tem a falar, e que a gente já passou, já foi publicado no Diário da Justiça, ou no Diário Oficial do Estado, é a questão da lei seca, assim chamada lei seca, que é a proibição de ir entre 6 da manhã do dia 7, domingo, às 6 da tarde do mesmo dia 7, domingo, vender, comercializar bebida alcoólica. Preste atenção que o problema é na comercialização da bebida alcoólica. Se alguém já tem, digamos assim, se alguém já tem estocado em casa para beber em casa, é uma questão, certo? Eu estou falando da comercialização em bar, restaurante, qualquer coisa desse gênero. Esses lugares podem abrir, certo? Só não pode comercializar bebida alcoólica. O que é difícil em alguns lugares, né? Mas só que é difícil alguns lugares abrirem e não comercializar bebida alcoólica, mas é permitido abrir, desde que não comercialize bebida alcoólica nesse intervalo de tempo que eu falei.
Qual a punição para um comerciante que comercializar a bebida alcoólica? No mínimo, o crime de desobediência a uma ordem de uma autoridade. Outra coisa que eu quero destacar aqui é a questão da alimentação, que os comerciantes que têm restaurante, que têm padaria, sei lá, o que entrar nisso aí, supermercado, eles podem abrir para vender, certo? Agora tem que vender ao eleitor. Se ele vender a mando de um candidato, aí dê comida a esse eleitor aqui, o candidato é que está mandando, isso depois pode dar um problema tão grande que o candidato pode até ter, pode até, se eleito for, depois perder o mandato. Então, o candidato que, como a gente disse aqui, o candidato que abra do olho, e que a gente também aqui, as pessoas que têm esse comércio também, fiquem atentas nisso. Um último detalhe é sobre o transporte de eleitores. Então, algumas coisas que nós queremos destacar é que carona no dia para transportar eleitor, seja da zona rural, seja da zona urbana, de um ponto da zona urbana para outra, não pode. Então, quem tem essa, quem quiser ter essa, esse exercício de caridade, faça isso em outro dia, de dar carona a eleitor. No dia da eleição, se for pego, é um problema, é um crime até com uma pena considerável, 1 a 4 anos de prisão. Primeiro pega e depois pergunta, certo? No dia da eleição vai ter as barreiras policiais que a gente está se organizando, que os policiais eles vão ter os controles com os veículos cadastrados em cada cidade para saber quem pode fazer o transporte de eleitor. Quanto à carona, não, nem pensar. Quanto, digamos assim, ao táxi fretado, placa vermelha, né? O eleitor tem que pagar do bolso dele. Se o candidato pagar, dá problema para o candidato, dá problema para o eleitor, dá problema para o motorista, certo? A mesma coisa, e aí entra naquilo que eu já falei, de certa forma, da carona. O eleitor no carro próprio, ele pode, no carro próprio, o carro dele ele pode, mas desde que esteja levando a família, pai, mãe, filhos, é isso que, que se entende, que a doutora Carmen entende por familiar que usa o carro próprio. Então, esquecer, digamos assim, primo de primeiro, segundo, terceiro, sexto grau, primo por trás da serra, como a gente diz aqui, é minha família, mas como? É meu primo por trás da serra. Não, então vai você e seu primo por trás da serra para a cadeia, se inventar de fazer isso, né? Então, essa é a questão que nós queremos colocar e esperamos que o pessoal, que o eleitorado das três cidades entenda que isso é feito em atenção às normas e para o bem de toda a população. Outras informações você acompanha a qualquer momento aqui na TV Seridó. Ana Araújo para a TV Seridó.